Hello everyone, welcome back to my channel. I'm Morgana from Cooking, Clean and Everything Between. In today's video, you'll see how I prep and cook a steak in about 10 minutes. I first pat the steak dry so there's no moisture left behind. Olá a todos, obrigado por estar aqui novamente. E hoje eu vou mostrar para vocês como eu faço um bife no fogão em apenas 10 minutinhos. A primeira coisa que eu faço é secar o bife para tirar toda a umidade existente. Now it's time to add my spices to my steak. And as you can see, I'm just using a pre-made spice and it's called Montreal steak. It's pretty good. You can use on anything, chicken, steak. So as you can see, I rubbed a little bit and that's what it looks like. Aqui você viu eu temperar o meu bife, eu temperei com tempero de mercado, mas você pode temperar com sal e pimenta a gosto. I put my pan into medium heat and add a little bit of olive oil. Eu coloquei a minha panela em fogo médio e adicionei um fiozinho de azeite de oliva. Now I'll be adding the steaks to the pan. Agora eu estou adicionando o bife à panela. I will cook these steaks for about 3 minutes in each side. Eu vou fritar o bife por aproximadamente 3 minutos de cada lado. Here you see me flipping the steak. Aqui você está vendo eu virar a carne. And as you can see, you have the nice sear on it. So I went over and I add some butter and rosemary to it for the little flavor. Como vocês podem ver aqui, eu adicionei um pouquinho de manteiga e alecrim também para dar um cheirinho gostoso. And here it is, everyone, sirloin steak prep and cooked in about 10 minutes. With this steak, I'm serving rice pilaf. Stay tuned for that recipes coming next week. And I also made homemade French fries with Parmesan cheese. It was absolutely fantastic. I hope you enjoyed this video. And again, guys, I'm so grateful to have you here. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. I see you on the next one. Ciao! E aqui está o resultado final, gente, um bife delicioso preparado em apenas 10 minutos. Espero que tenham gostado dessa receita e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau!